Olá, amigos do site Notícias Agrícolas. Eu sou o Frederico Olive e estamos ao vivo para falar de agricultura sustentável, falar também de produção de sementes de forrageira, sementes de capim. E quem vai trazer mais informações sobre esse tema aqui para nós é Sandra Regina Dias Ferreira. Ela é secretária executiva da AmproSem, a Associação Nacional dos Produtores de Sementes de Forrageiras. Bom dia, Sandra. É isso mesmo, né? A AmproSem é uma associação que cuida aí dos interesses, né, dos produtores de sementes e forrageiras, né? Como é que está? Tudo bem? Tudo bem, muito obrigada aí pelo convite, tá? Eu agradeço. São sementes de forrageiras de clima tropical, né? Que tem as forrageiras de clima temperado também, mas o nosso foco é o capim mesmo, né? É forrageira de clima tropical. Muito bem. Ô, Sandra, a AmproSem já tem aí mais de 10 anos, né, de atividades, né, cuidando dos interesses dos produtores de sementes de forrageiras. Eu queria que você nos resumisse aí qual é a situação hoje desse setor no Brasil, que a gente observa que nos últimos anos tem dado uma importância muito grande, né, para esse segmento na produção de forrageiras para atender tanto a agricultura, principalmente a pecuária. O setor de sementes forrageiras tropicais tem evoluído bastante nesses últimos anos, né, em termos de produção, qualidade e uso também, né? Mudou-se o foco do uso da forrageira, não é que aumentou, ele criou outras vertentes, né? Então, quando a gente fala de uso de sementes de forrageiras, não é só para pasto, né? Hoje, a utilização de sementes de forrageiras são para a integração, lavoura, pecuária, floresta, para pastagem, para hidrossemeadura, para rotação de cultura, para fazer bioenergia, por causa da massa que ela forma. Então, aumentou bastante as opções de uso, tá? E também a forma de se utilizar, né? Hoje você tem as opções de fazer um plantio a lanço, de um plantio em linha, e aí, de acordo com o sistema do consumidor, você vai direcionar qual o tipo de semente que ele vai estar utilizando em suas áreas. Muito bem. Ô Sandra, a AmproSem hoje tem quantos associados aí no seu quadro, né? E como é que vocês estão trabalhando aí para evoluir cada vez mais aí em pesquisa e desenvolvimento e levar mais conhecimento do que vocês estão realizando para os produtores e pecuaristas? Hoje nós temos em torno de 60 associados. Eu tenho associados que são produtores de empresa e tenho associados produtores que são os plantadores, né, que possuem Renasem. E o trabalho da AmproSem é justamente trazer o pessoal, né, produtores em gerais para a associação, para a gente fortalecer o setor, né, principalmente nessa evolução do setor, como tá evoluindo bastante, de ajudar ele nas normatizações, né? A AmproSem, ela participa da Abrazem, a Associação Brasileira de Sementes e Mudas, nós temos uma cadeira lá. Dentro da Abrazem, são vários comitês, comitê de legislação, comitê de forrageira, comitê fitossanitário, comitê de laboratório, no intuito do quê? De a gente trazer, poder aliar as dificuldades, né, que os produtores têm com a parte normativa, né? Não digo a dificuldade, mas de alinhar os conceitos do Ministério com os produtores, né, e poder fazer uma produção dentro do sistema da legislação de sementes. Tá? Nós também, a AmproSem, nós temos um programa de melhoramento de plantas, a gente vem conduzindo, né, temos alguns projetos em andamento, temos bastante parcerias com instituições de pesquisa, nós temos uma parceria com o CIT, na Colômbia. Temos parceria com algumas universidades e também nós já temos um produto, né? Na verdade, nós temos dois produtos. Nós temos o capim miag, que é o pânico máximo, que agora também é conhecido, mudou, né, o seu nome científico, é Megatirsus maximus, que é o capim miag. E também registramos uma umbilícola, que é a umbilícola condá, é uma braquiária umbilícola condá, ela é bastante produtiva. A gente está em fase ainda de instalação de campo de semente para passar para os nossos associados, para depois eles passarem para os seus consumidores. Então, vai aí uns 2 anos para chegar a semente da Condá no mercado. Mas o Miag já é uma realidade, é um pânico, ele está sendo muito responsivo, né, em termos de manejo, de rebrota, ele não é tão exigente em solo e em fertilidade como os demais pânicos, né, e ele está dando uma resposta muito importante para o pessoal da integração.
Outra situação também que a gente participa, nós estamos fazendo parte da Comissão de Sementes e Mudas do Estado de São Paulo. Então, todo estado tem a sua Comissão de Sementes e Mudas, né, e a AmproSem também faz parte, tem uma cadeira lá no plenário. Isso é muito importante porque é uma forma de chegar as informações aqui. As associações acabam fazendo um elo de ligação entre o setor produtivo e o setor normativo. E é isso que alavanca aí o setor, e o setor de forrageira tem crescido muito, mudou muito, né? O uso dele tem mudado, como é que as pessoas veem. Hoje, eu penso assim, que essa questão da utilização de palhada, a forrageira é a salvação da lavoura, né? Esse uso de cultivo mínimo de solo, então você precisa de ter lá uma planta que tem uma palhada, para você plantar nessa palhada aí, para ter uma planta e amenizar esses fatores climáticos, né? E por isso que está sendo muito importante esse crescimento do setor, né? Essa visibilidade que ele está tendo aí no setor sementeiro. Muito bem. Agora é importante ressaltarmos então que essas normativas levam à necessidade do agricultor ou do pecuarista, quando for adquirir forrageira, saber que aquela cultivar, aquela semente, ela está protegida, ela está avaliada aí pelos órgãos responsáveis por esse setor, né? Antigamente não tinha toda essa preocupação, né, Sandra? Hoje a situação é bem diferente, né? Sim, hoje é bem diferente. Então, hoje a gente tem produtores muito tecnificados, né, que produzem sementes, né, para consumo final. Então, o que acontece? Tem-se uma legislação de semente. Então, a forrageira é uma cultura como qualquer outra cultura, ela tem que seguir sua legislação. Os produtores de semente, para comercializar a semente, elas têm que ser oriundas de campo de produção de semente, inscritos no Ministério da Agricultura, passado por vistorias de campo pelos responsáveis técnicos dessas empresas, e tem que cumprir com regras na parte sanitária, tanto de pragas como doenças, tá? Aliás, assim, é importante até, a gente talvez, eu faço, eu falo, repito isso mais na frente, mas assim, esse setor está muito carente de setor no sentido assim, de ser mais assistido pelo pessoal de moléculas. Quando eu falo moléculas, é o pessoal de defensivos agrícolas, né? Também de fertilizantes, de equipamentos, tá? Porque eles evoluíram bastante, né? É um setor que movimenta um valor muito grande, muito expressivo aí, e precisa de ter mais atenção, né? A gente às vezes tem que ficar meio buscando, né? Aliás, a função de nós da associação aqui, a gente busca, né? Ajudar o setor buscando equipamentos, empresas, né? Mostrando hoje, que nem essa entrevista que a gente está dando aqui, né? A especificidade do setor, né? Para ele ser visto de uma outra maneira, né? Dessa cultura forrageira. Quer dizer, então, que existe ainda um caminho ainda longo a se percorrer para que o setor de forrageiras no Brasil seja realmente tratado com excelência, né? Ainda há muitos desafios pela frente. Bem, veja bem, o Brasil, ele é o maior produtor, ele é e vai ser o maior produtor e exportador de forrageiras, né? Não podemos esquecer da exportação. Hoje, onde se fala, em outros países, falou em semente forrageiras, é aqui, eles buscam aqui no Brasil. Então, nós temos também vários associados que fazem exportação, né? Então, hoje, o setor sementeiro, produtor de sementes forrageiras, as empresas, elas têm que atender o mercado interno, que é o mercado de pastagem, e o mercado da agricultura, que é a integração, o sistema de rotação de cultura, a exportação, entendeu? Que é outro mercado exigente, e a parte de que está se expandindo bastante, né? A gente exporta. Para onde que o país exporta? Aqui pela América Latina, tá? África do Sul, e já tem alguns países da Europa. Sim, da Europa, já utilizando também sementes de forrageiras, porque eles devem ter uma janela lá, né? Eles vão optar por capins mais produtivos para que eles possam trabalhar isso em forma de silagem. Porque o capim é a forma mais barata de você estar criando os animais, né? É uma forma e limpa, entendeu? Muito bem, claro, sem dúvida nenhuma, a pecuária brasileira está se intensivando, né? Estamos acumulando, né? Fazendo cada vez mais aí menos pastagens, né? E mais confinamento. Isso também ajuda você produzindo capim, você pode ter uma terminação melhor, né, Sandra? E também o agricultor, né? Que está utilizando aí as braquiárias no consórcio com o milho, principalmente, né? Fazendo uma integração, às vezes, com o gado também nesse sistema e, claro, né, fazendo a cobertura
permanente de palha sobre o solo, aí trazendo de volta as premissas do plantio direto, né, para que você tenha o mínimo revolvimento do solo, você tem a cobertura permanente de palha e também a rotação de culturas. Importante também ressaltar que, no nosso conhecimento, Sandra, aqui de leigo, a gente sabe que a semente de braquiária, a braquiária, na verdade, né, ou as forrageiras, trazem como principal benefício também o seu enraizamento, né, descompactando o solo, trazendo aí vias de acesso aí depois das culturas, né, de soja, milho, buscando aí lá a umidade, né, buscando aí o seu reforço hídrico para o seu desenvolvimento. Então, acho que a braquiária ou o pânico, né, as forrageiras, têm um papel fundamental hoje nessa nova agricultura, né, Sandra? Sim, é isso que eu falei, ele tem um papel fundamental nessa nova agricultura. E assim, e aí tem muita gente que desconhece, né, como que ela é produzida, né, quais os sistemas que ela passa para você chegar, né, numa semente para ser lançada ao plantio. É outra coisa, assim, a semente de forrageira, ela não tem outra destinação a não ser formar outra planta, tá? É diferente de milho, soja, outras culturas, que você, eu colhi lá, não cumpriu lá com o padrão de qualidade de semente, eu posso virar ela como grão, né? A forrageira não tem isso, a forrageira, ela só serve para planta. Então, os plantadores, eles têm que cuidar bem de suas áreas, né? Para não ter problema, porque ele tem que produzir uma boa semente, porque ela só vai ser semente, senão ele vai ter que descartar esse produto, se tiver algum problema lá. E essa questão de estar usando a forrageira, né, para entrar na área, para preparar, fazer palhada, e o que ela, né, aprofunda o solo, ajudando as culturas sucessoras. Muito bem. Agora, Sandra, como é que o agricultor, né, que nesse momento, ou o pecuarista que estamos acompanhando aqui, eles têm interesse, né, em fazer, muitas vezes ele próprio quer produzir a sua semente. Qual que é o caminho que ele deve seguir para ter aí já a forrageira como uma outra cultura de implantação nas suas áreas de produção? Veja bem, a semente, para ser semente, ela tem que vir de um produtor de semente. Esse produtor, ele tem que ter um Renasem de produtor de semente. Tá? Então, ele tem que inscrever campo, tem que ir lá buscar a semente de categoria superior para instalar esses campos para poder colher a semente. Tá? Às vezes, e tem muita pirataria de áreas que são colhidas sem nenhum controle, né? São aventureiros que vão colhe, não tem controle nenhum, não passou por nenhum processo de vistoria de campo, colhe, né, colhe de forma errônea, faz dano mecânico na semente e acaba fazendo a comercialização da semente. Na verdade, são sementes piratas, tá? Então, um agricultor, ele tem que buscar a semente. Agora, se um agricultor ele quer se tornar um produtor de semente, ele tem que entrar no sistema da lei de semente, ele tem que ser. Ele tem que ser um produtor de semente, escrever no Renasdem, ter um OVS, ter um responsável técnico e tem que escrever as suas áreas de produção anualmente, para poder comercializar a semente. Porque uma coisa é você produzir semente, outra é produzir grãos. Isso é outra legislação e outras solicitações. Muito bem, e a AmproSem está atenta a esse sistema, né, como você chama de pirataria, né, essa replicação sem que haja as suas normativas. Como é que vocês estão atuando para mostrar para o setor de que há, sim, excelência nesse segmento? Primeiro, a gente orienta nossos associados, né, da importância de eles estarem dentro de um sistema, né, por isso que a gente atua com orientação, né, na orientação de fazer, hora que escrever um campo, na documentação, na parte de comercialização. A Procem, uma vez por ano, apesar da pandemia, a gente faz um simpósio, né, justamente para trazer pessoas para capacitar os seus responsáveis técnicos, para capacitar os seus comerciantes, aquele que vai comercializar a semente, né, para ter o conhecimento e saber utilizar, e aí a gente também vê isso, a questão de quem está utilizando a semente, porque a semente pirata. Paralelo a isso, também a gente faz denúncias, né? A gente sempre está encaminhando denúncias ao Ministério da Cultura de sementes sendo comercializadas sem nenhum critério, né? Sem nenhuma origem, né? Para quê? E também o que acontece? Às vezes o barato sai caro,
a gente vê também que, às vezes, o próprio consumidor é conivente com essa situação. Às vezes, ele busca, né, no caso da forrageira, ele busca, ah, vou plantar, um quilo mais barato, né, vou procurar uma empresa que... Mas veja bem, o barato sai caro, tá? Quando você desconfia que um produto é muito barato, na hora que você vai plantar, aí você vai ver, vem cheio de praga, não germina aquilo que foi garantido, ou a viabilidade que tinha garantido na etiqueta. E aí, quando você vai ver, o quem te comercializou, ele pirateou tantas coisas, que já até a sacaria, que na hora que você vai acionar ele judicialmente para te ressarcir, você vai ver que ele nem existe juridicamente, né? Então. E hoje tá tão, é simples você consultar uma situação, né? Hoje, com essa mídia toda aí, você consegue associar se realmente um produtor é produtor de semente, entendeu? Eu tenho aqui na associação, sempre, toda semana tem alguém me ligando. Você conhece fulano? Olha, esse nome eu não conheço, né? Que está escrito? Ou, às vezes, na sacaria não tem nem Rinazen, né? Mas, às vezes, quem está comprando, não, estou pagando mais barato, vou formar, eu não vou buscar de empresas consolidadas. Só que aí vem o desafio, né? Porque aí você vai plantar a semente que não vai formar, você vai empraguejar seu pasto, né? Você não vai ter como recorrer a isso. Então, assim, é questão de consciência, né? De fazer o que é certo, né? É mais caro, mas por quê? Porque houve um custo. Tem todo um custo por trás de uma semente, né? Na hora que a sacaria está pronta, ela não tinha, mas a gente, o que que veio passar? E os intempéries que ocorreu na roça, lá no campo de produção de semente, teve que passar defensivo, deu problema de praga, então tem muito custo, né, para chegar. Depois tem OBS, parte, e se a semente não vira, se você colhe de um campo, não é toda aquela força, aquele campo todo, às vezes pode dar uma semente boa, você tem que descartar, então tudo isso vai impactar no custo da semente. Então, é o setor, o consumidor tem que valorizar isso, entendeu? Muito bem, você está comentando a respeito do pragueamento que pode ocorrer na lavoura, né? Sem dúvida, esses produtores de sementes que trabalham com tecnologia, trabalham dentro das normas de cultivo e também de beneficiamento, certamente eles estão oferecendo uma semente que está isento de pragas, né? Principalmente nematoides, né? Que era uma situação bastante recorrente aí, né? De quem adquiria sementes de capim, né? Ele contaminava as suas áreas com nematoides. Hoje essas empresas estão trabalhando justamente para entregar aí um produto livre, né? De pragas e doenças, né, Sandra? Sim, é assim, tudo tem padrão, certo? Desde as grandes culturas, milho, soja e as forrageiras, elas têm um padrão que tem que cumprir na inscrição de campo. Então, as sementes não vão ter praga? Não, elas podem até ter uma praga ou outra, mas existe um limite de tolerância, se tiver aquela qualidade lá, não vai prejudicar. Aí, tá? De forma que você pode usar defensivos, tá? Mas o que acontece? Às vezes, muitos defensivos na parte de pastagem não tem registro. Entendeu? Não tem registro. Então, a gente tem que estar cuidando lá no campo, às vezes até com capina, né? Capina que eu falo é com cultivo lá. Por quê? Para evitar que tenha ataque, né? De praga, de insetos e infestação de praga. Mas, assim, lógico, que uma área que é cuidada, que é inscrita de campo, que ela tem que cumprir o padrão de campo, é diferente de uma semente que foi feita uma colheita, que esse plantador não inscreveu o campo, que ele não tem nem responsável técnico e que quer comercializar sua semente no paralelo. Tá? E o que que é difícil nisso também, que eu acho bom enfatizar também? Que na hora que tem a fiscalização de semente, quem que é fiscalizado? Quem tem endereço, tá? E aí, esses que não têm endereço fica à mercê, né? E é assim, a gente vem trabalhando isso com o Ministério da Cultura, mas assim, tem que ser denunciado, porque fica difícil para o Ministério também lá, se não tem endereço, como é que ele vai autuar, como é que ele vai lá fazer uma apreensão ou ir lá conferir se aquele material que ele está comercializando realmente está dentro do padrão, né? E esse mercado paralelo tem não só no setor de forrageiro, tem em outro setor também, né? A gente vê que tem muita semente que veio de grão, né? É grão virando semente. Não existe isso. É o contrário. A semente vira grão. Não existe o grão virar semente. Então, o setor produtivo, né, o consumidor em geral, tem que estar atento aonde? Qual é a origem? Qual é a procedência da semente? Quem que é essa empresa? Como que ela se comporta no mercado? Se já teve problema? Hoje é muito fácil de estar explorando isso.
Muito bem, então nós estamos chegando num nível realmente que o Brasil possa atender também ao mercado interno com mais excelência e também mostrando ao mercado importador que as nossas sementes têm qualidade, têm tecnologia aplicada, né? E seguem todas aí as normativas do segmento. Você comentou no início que a Amprocem hoje tem uma cultivar protegida que é essa é Miag, né? O nome dessa cultivar. Quais os benefícios que ela está oferecendo aí quando aplicado ao sistema produtivo? Quais são as principais características dessa cultivar, Sandra? Produção de massa, né? Ela produz muito mais massa comparado com os outros pânicos. Ela tem uma folha larga, ela tem uma rebrota muito rápida, depois, e ela tolera um pouco mais, comparado com os outros, ela tolera mais aquele estresse hídrico que tem naquelas épocas, né, de transição, né, que falta um pouco de água. Então, a gente vê que o comportamento dela é diferente, né? E, assim, é um pânico que ele, como ele é novo, né? Ele acaba. Por que que ele quer usar ele? Porque por causa da rebrota. Então, o pessoal da integração é muito mais interessante, né? Na pressão de massa e na produção do quê? De silagem, né? Então, hoje ele também está sendo muito utilizado na produção de silagem. Ô, Fred, se me permite, eu queria só também falar a questão do uso da forrageira, que é assim. Hoje, as empresas de semente, de produção de semente forrageira, elas têm como atender tanto o setor de pastagem, o setor da agricultura e o setor da exportação, tá? E como é que acontece? Quando eu utilizo um produto que eu vou fazer uma pastagem, né? Eu vou utilizar um produto que tenha mais volume, né? Então, por exemplo, o padrão hoje de uma forrageira de pureza é 60, tá? É 60 de pureza e 60 de germinação ou viabilidade. Mas como o sistema é colhido por varredura, geralmente essa viabilidade, essa germinação, ela dá em torno aí de 75% a 80%. A pureza é um setor, é uma característica física, tá? A pureza, eu posso mexer na pureza. Então, eu posso deixar uma semente com 60% de pureza, né? E posso usar essa semente para eu ter uma semente com 90% de pureza, com 80% de pureza. Então, essa questão física é fácil manipular por equipamentos de beneficiamento. O que acontece? Mas então, Sandra, como é que. Então, vocês conseguem vender semente pura? Sim, nós temos. Hoje as empresas atendem semente dentro do padrão, tá? Eu tenho. Consegue atender sementes com pureza alta, 80. Atende sementes revestidas. Mas o que são sementes revestidas? Sementes revestidas são sementes que, como a semente de forrageira, ela é muito leve, né? Então, ela dispersa muito fácil, né? Na hora de você fazer um plantio a lanço, né? Enfim, ou às vezes um plantio em linha fica difícil. Então, quando você faz o recobrimento dessa semente, né, e às vezes nesse recobrimento ainda pode se utilizar de produtos fungicidas, né, biológicos, né, para estar tá fazendo, o que acontece? Você vai utilizar fica mais fácil para você semear. Então, voltando, nós temos semente de pureza 60, né, que a gente chama semente no volume. Nós temos uma pureza de sementes nuas com pureza mais alta e temos as sementes revestidas, tá? Mas como que a gente vai utilizar? Bom, o uso dela vai depender do consumidor, tá? Quando eu utilizo semente com padrão de pureza de 60, né? Quem que vai buscar? Geralmente a gente vai atender o pessoal da agropecuária, o pessoal da pastagem, né? Porque são esse pessoal, o equipamento de plantio que eles utilizam é um equipamento mais assim, é uma Vicom, entendeu? Por quê? Porque eles não são agricultores, eles são pecuaristas. O pecuarista não vai comprar uma plantadeira, né? Que tem um valor, tá, alto para estar tá reformando ou implantando suas áreas de pastagem a cada 5, 6 anos. Entendeu? Isso aí leva muito custo. Então, ele tem a opção de estar tá utilizando equipamentos que fazem o plantio a lanço e depois tem que fazer a incorporação. Já quando você direciona para um agricultor, né, ou para um produtor que seja, pode ser até um pecuarista mais tecnificado. Ele já dispõe de equipamentos e esse sim pode estar utilizando de sementes com pureza, né? Aí você reduz o volume por área, né? E você consegue fazer a controlar, adequar a plantadeira para esses volumes menores, tá? E tem a semente revestida também. Você pode utilizar do mesmo volume, mas ela fica mais fácil para você fazer uma regulagem da plantadeira. Então, é muito. Eu acho importante deixar isso claro, né?
É lógico que quando se eu vou fazer um plantio a lanço, o volume que eu vou utilizar vai ser maior, né? Se eu vou fazer um plantio com uma semente mais pura, o volume é menor. Se eu vou fazer um semente com uma semente revestida, eu tenho que calcular o volume lá pelo valor cultural, porque o nosso comércio de forrageiro é por valor cultural. Tá? Agora, não quer dizer que se eu utilizar uma semente aí, vamos falar com um valor cultural de 50, que é volume, comparado com um valor cultural de 75, 80, se eu utilizar elas vão nascer. Qual que é a diferença? Que hora que eu for utilizar um VC 50, a quantidade recomendada de quilos por hectare vai ser maior do que a hora que eu for utilizar uma semente com uma pureza maior. Mas elas vão nascer igual, tá? O que diferencia é o volume, e esse volume vai ser diferente por quê? De acordo com o nível tecnológico do consumidor, do usuário. Né? Você tem um equipamento de plantio, você tem um, né, você vai conseguir fazer uma. Vai conseguir calibrar lá a plantadeira, né? Vai regular ela? Ótimo, então tá aqui. Tá? Então, eu acho importante deixar isso claro, entendeu? Que tanto uma com a outra vão formar. O que vai ser mudado é a quantidade que vai ser utilizada por hectare para formar a área. Muito bem. Acho que o mais importante, né, dessa nossa conversa aqui nesta manhã, Sandra, é levar a informação, o conhecimento ao nosso espectador que hoje já existem empresas seguindo realmente os registros, as normativas do setor, oferecendo uma semente de forrageira com alto nível aí de germinação, né? Isso é que é o mais importante, de pureza, para que tanto o agricultor quanto o pecuarista possam aí ter o resultado do plantio, né, ou da semeadura dessas sementes, sabendo que elas vão realmente dar esse retorno, né? Isso que é o mais importante. Ô Sandra, o nosso tempo aqui já está se esgotando. Eu acho que a gente trouxe informações importantes aí, principalmente demonstrando aqui ao mercado agropecuário de que existe uma associação, a AmproSem, que está cuidando com muito carinho e com muita atenção dos interesses desses produtores de forrageiras, mostrando também para o mercado importador que nós estamos produzindo com qualidade, com tecnologia e também com registros. Isso é muito importante para a gente poder sempre comercializar esse produto com qualidade. Isso é o mais importante, né, Sandra? Então, eu deixo aqui o recado aqui para quem está nos acompanhando, que quem tem interesse, acesse aí as redes sociais, o site da AmproSem para ter mais informações. A Sandra vai estar lá pronta para atender, né, Sandra? Sim, eu só queria, se você me permitisse, né, trazer Legal. um dado aqui do setor, que esse setor, ele movimenta anualmente, aproximadamente, né, 7 bilhões, né, 7 bilhões de reais por safra, tá? Então, é um movimento bem expressivo, né, e esse setor está carente de empresas de defensivos, empresas de sacaria, empresas de equipamentos de plantio, empresas, né, de colhedoras, né, de colhedoras. Então, assim, é um setor que está carente aí, e fica aí uma deixa só para quem está nos assistindo, né, para estar aliando aí o pessoal da academia também, né. Tem muita coisa, tem muito aplicação para fazer em termos de pesquisa com semente de forrageira. Elas não são domesticadas, né. É a mesma braquiária que tinha há 500 anos, é a mesma de hoje. Então, assim, o forrageiro ainda tem muita coisa. Agora está entrando outros cultivares, estão fazendo aí algum trabalho de melhoramento genético, assim como a AmproSem tem feito, né? Mas é por isso que a gente está vendo essa evolução do setor. Muito bem, está dado o recado aí para mais um segmento importante da nossa agropecuária, a produção de sementes de forrageiras, carente de todas as possibilidades, né? Desde a pesquisa até a mecanização. Eu tenho acompanhado de perto esse movimento e percebo o quanto que os agricultores, né, os produtores que produzem sementes de capim, estão carentes dessas tecnologias e mais desenvolvimento, e a gente está aqui no Notícias Agrícolas. É pronto também para levar essa informação cada vez mais e aí a gente acompanhar de perto toda essa evolução. Sandra, eu agradeço então a sua atenção aqui nesta manhã de quarta-feira, trazendo informações sobre a produção de sementes de forrageiras tropicais, né? Essa tem também essa diferenciação que eu aprendi também hoje, né? Do sistema temperado, do sistema tropical. O Brasil é o maior produtor, o maior exportador de sementes de forrageiras tropicais. Agradeço a sua presença, Sandra, e espero tê-la de volta aqui em breve, aqui no Notícias Agrícolas. Tenha um bom dia.
Obrigada, para vocês também. Ok? E para vocês que estão nos acompanhando aqui no site Notícias Agrícolas, fiquem conosco porque tem mais informações.